Fiesta. Distância confirmado. Ganhou a liderança. Sensor de ameaça obtido. Perdeu a liderança. Inimigo ali. Batata efetuado. Spartans inimigos se aproximando. Inimigo a meio caminho da vitória. De carne.
Storme confirmado. Inimigo se aproximou. Cadê eles? Pesado levou o liga próxima da vitória. Ganhou a liderança. Lança-arpel adquirido.
posse de terra. Controle o território. Destrua os adversários. Três zonas a caminho. Spartan abatido. Três zonas a caminho. Eles estão perto. Três zonas a caminho. Itens poderosos vindo. Os inimigos capturaram duas das três zonas. Poderosos surgiram. Três zonas a caminho. M41 obtido. Assim começa nosso reino de tirania. Perdemos um companheiro. Spartan abatido! Controle total negado, mas foi por pouco. Três zonas a caminho. Propulsores no máximo. Belo tiro. Controle total negado, mas foi por pouco. Três zonas a caminho. Equipe inimiga próxima da vitória. Spartan abatido. Itens poderosos disponíveis. Embaixo da gente. Derrota. We'll be right back.
posse de terra. Território. Destrua os adversários. Três zonas a caminho. Três zonas a caminho. Três zonas a caminho. Itens poderosos a caminho. Itens poderosos no campo. Três zonas a caminho. Mas foi por pouco. Três zonas a caminho. Zonas capturadas pelos mocinhos. Itens poderosos chegando. Três zonas a caminho. Próximo da vitória. Itens poderosos surgiram. Ah!
posse de terra. Chegando, faça sua reivindicação valer, Spartan. Três zonas a caminho. Três zonas a caminho. É nossa. Viva! Três zonas a caminho. Caminho. Itens poderosos disponíveis. O super escudo é meu. Duas zonas identificadas. Vai, time, vai. Três zonas a caminho. Zonas a caminho. Próximo da vitória. Pegamos o M41 Spectre. A maioria é nossa. Viva! Itens poderosos a caminho. Duas zonas a caminho. Itens poderosos no campo. Estamos se aproximando. Dança. Vitória!
posse de terra. Controle o território. Destrua os adversários. Três zonas a caminho. Inimigo destruído. Escudo chegando. Super escudo disponível. Controle total negado, mas foi por pouco. Três zonas a caminho. Rifle S7 disponível. Os escudos caíram. O reino de boa maioria. Três zonas a caminho. Três zonas a caminho.
inimiga próxima da vitória. Bola Maluca. Bola chegando. Pegue a Bola Maluca e segure para pontuar. O inimigo está com a bola. Bola derrubada. O inimigo está com a bola. O inimigo está com a bola. Bola derrubada. O inimigo está com a bola. Bola derrubada. Bola derrubada. O inimigo está com a bola. Bola derrubada. O inimigo está com a bola. Bola derrubada. O inimigo está com a bola. O inimigo está com a bola. Bola derrubada. O inimigo está com a bola. Bola derrubada. Bola chegando. O inimigo está com a bola. Super escudo chegando. Bola derrubada. Super escudo disponível. O inimigo está com a bola. Bola derrubada. O inimigo está com a bola. Bola derrubada. O inimigo está com a bola.
Bola derrubada. Bola derrubada. O inimigo está com a bola. Bola derrubada. Abate duplo. Abate triplo. Bola derrubada. O inimigo está com a bola. Bola derrubada. O inimigo está com a bola. Bola derrubada. Inimigo a meio caminho da vitória. O inimigo está com a bola. Itens poderosos vindo. Itens poderosos disponíveis. Bola derrubada. Bola maluca obtida. Manda ver. Bola derrubada. O inimigo está com a bola. Bola derrubada. O inimigo está com a bola. Bola derrubada. O inimigo está com a bola. Bola derrubada. Bola derrubada. O inimigo está com a bola. Bola derrubada. O inimigo está com a bola. Bola derrubada. Bate duplo. O inimigo está com a bola. Super escudo disponível. Líder próximo da vitória. We'll be right back.
assassino. Como se não houvesse amanhã. Risada orgulhosa. Meio caminho da vitória. Yeah.
martelo de gravidade adquirido. Os ossos gritam em desespero. Líder próximo da vitória. Espada de energia adquirida. Cortes liberados. Você é uma hecatombe ambulante. Chicotada. Sem mira. Você mereceu o seu espada. Derrota.
Eliminação. Quem precisa de uma equipe? A gente é que não. Super escudo obtido. Hack iniciado. Força do sinal de hack diminuindo. Saindo do alcance da conexão. Hack completo. Super escudo adquirido. Abate por MK50 confirmado.
perigo a caminho. Restam 10 Spartans. Granadas Spike adquiridas. Zona de perigo a caminho. Restam 5 Spartans. Zona de perigo a caminho. Zona de perigo a caminho. Restam 3 Spartans. Caminho. Batalha final. We'll be right back.
Eliminação. Não espere reforços. Combate satisfatório. Restam 10 Spartans. Parede posicionável adquirida.
Zona de perigo a caminho. Spartans. Restam 4 Spartans. Zona de perigo a caminho. Perigo a caminho. Restam 3 Spartans. Final. Derrota.
assassino. Todos eles, Spartan. Ganhou a liderança. Escudos inimigos caíram. Acabei com os escudos deles. Spartan abatido. Temos um companheiro! Os escudos caíram! Caminho da vitória. Próximo da vitória.
Inimigo mutilado. Eles estão perto. Lá embaixo. Mais um eliminado. Tipo de assassino.
se mexe. Aquele tiro matou muitos dos nossos. Ganhou a liderança. Os escudos caíram. Abate duplo. Bate triplo. Incrível. Simplesmente incrível. Perdemos um companheiro. Caminho da vitória. Todos caíram. Se protejam. Dança.
próximo da vitória. Mais um eliminado. Vitória!
eliminação. Reforços. Super escudo obtido. Ocultação ativada. Restam 10 Spartans.
Zona de perigo a caminho. Zona de perigo a caminho. Restam 5 Spartans. Restam 4 Spartans. Spartans. A caminho. Batalha final. Zona de perigo a caminho. Derrota.
eliminação. Quem precisa de uma equipe? A gente é que não. Granadas de dínamo adquiridas. Restam 10 Spartans. Granadas de plasma adquiridas.
5 Spartans. Zona de perigo a caminho. Restam 4 Spartans. Restam 3 Spartans. Derrota. Eliminação. Não espere reforços.
Fiesta. Amanhã. Mantenha a cabeça baixa. Curiosidade, tudo é inflamável.
muitos fujam desesperados. Sem mira. Inimigo a meio caminho da vitória. Espada de energia adquirida. Cortes liberados. Chicotada. Grau de combate excelente. Nosso escudo já era. Sensor de ameaça obtido. Bate duplo. Inimiga próxima da vitória. Cuidado com aquela espada. Aproximando.
assassino. Amanhã. Perdeu a liderança. Se protejam. Se aproximando. Meio caminho da vitória. Mais um eliminado. Os inimigos caíram! Ah!
equipe inimiga próxima da vitória. Fiesta. Furioso de violência. Liderança.
debaixo da mais gente. Mais um eliminado. Ganhou a liderança. Perdeu a liderança. Ganhou a liderança. Ótimo ricochete. Duplo. Magno, Dilma, com decoração. Efetuado. Eles têm um espectador. Da vitória.
Assassino. Super escudo chegando. Ganhou a liderança. Thank you.
Super Escudo, chegando! Escudos inimigos caíram! Satisfatório. Espectadora disponível. Pegamos a espectadora. Tá embaixo da gente. Meio caminho da vitória.